Levanta o troféu! Pega bem de frente. Pega bem de frente. Bem de frente. Ah, não. Aí, ó. Aí, ó. É cansaço. Valeu, então? Junta, não, pessoal. Só junta aí. Junta, junta, junta. Depois eu tenho que entrar. Sim, aqui. Ó, pessoal, ó, aqui. Junta aí, Antônio. Vamos! Vamos lá, rapaziada! Agora olha pra frente, hein, pessoal! Olha pro horizonte! Valeu! Tchau! Valeu! Próximo! Rapaz! Rafael! Coloca o filho!